Vamos então fazer o unboxing do Hey, That's My Fish. Vamos começar aqui por tirar aqui a película. Portanto, esta é a versão em alemão do jogo, mas também não existe texto do qual este depende. Portanto, vamos começar por abrir aqui a caixa. Ok. Temos os vários pinguins, portanto, quatro de cada uma das quatro cores, portanto, 16 ao todo. Temos as regras. Explicar o setup do jogo e a forma como os próprios pinguins se conseguem movimentar. Depois, dentro deste saquinho, vem os vários tiles. Vou aqui por tirar aqui de dentro do saco. Ok. Portanto, temos os vários tiles de um peixe, dois peixes e três peixes. Essencialmente é este o unboxing do Hey, That's My Fish, a versão em alemão. Espero que tenham gostado do vídeo, portanto não se esqueçam de fazer like, subscrever o canal e ver os vídeos relacionados. Até à próxima!